Cuja covardia arruinou vários reinos inteiros. Irmã, eu conheço o ódio que arde dentro de você. Já senti essa chama. Eu conheço o conforto desse calor. Eu errei. Eu não posso mudar isso. Nem mesmo me desculpar o suficiente. Mas o ódio, a vingança, livre-se disso. Termine isso logo. Sim, irmã.